Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama, dá-me o gole da divina vontade à minha alma, dá-me a tua bênção para que eu possa fazer todas as minhas ações com vossos olhos maternais. Vindo Espírito Santo, pede por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vindo Espírito Santo, pede por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vindo Espírito Santo, pede por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Eu não sou nada, Deus é tudo. Pai, eu te amo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vou começar aqui a minha primeira meditação. Estou iniciando aqui no volume 1. Aqui já bem no início mesmo, quando a Luísa, ela recebeu a ordem, né, pelo confessor, de começar a escrever tudo aquilo que se passava com ela em Jesus. Então, já aqui no primeiro escrito dela, é como se fosse uma oração. Então, eu vou ler aqui para depois fazer a meditação, tá bom? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Por pura obediência, começo a escrever. Tu sabes, ó Senhor, o sacrifício que me custa fazer e que me submeteria a 1.000 mortes antes de escrever uma só linha das coisas que passaram entre tu e eu. Ó meu Deus, minha natureza treme, sente-se esmagada e quase desfeita só de pensar. Ah, dá-me a força, ó vida da minha vida, a fim de que possa cumprir a santa obediência. Tu que destes a inspiração ao confessor, dá-me a graça de poder cumprir o que me é mandado. Ó Jesus, ó Esposo, ó minha fortaleza, a ti me dirijo, a ti venho, em teus braços me introduzo, me abandono, me repouso. Ah, me consola e me minha aflição, e não me deixe só e abandonada. Sem sua ajuda, estou certa que não terei força de cumprir esta obediência que tanto me custa. Me vencerá o inimigo e temo ser repudiada justamente por ti, por minha desobediência. Ah, olha para mim e olha para mim outra vez, ó Santo Esposo, neste teus braços. Vê quantas trevas me rodeiam. São tão densas que não deixam entrar nem sequer um átomo de luz na minha alma. Ó meu místico sol Jesus, resplandeça essa luz em minha mente, a fim de que faça fugir as trevas e possa livremente recordar as graças que fez a minha alma. Ó sol eterno, manda outro raio de luz ao íntimo do meu coração e o purifique da lama em que jaz, o queime, o consuma em teu amor, a fim de que ele, que mais que tudo provou as doçuras de teu amor, possa claramente manifestá-las a quem está obrigado. A culpa é minha, meu sol Jesus. Manda outro raio de luz ainda sobre meus lábios, para que possa dizer a pura verdade, com a única finalidade de conhecer se é verdadeiramente você ou bem uma ilusão do inimigo. Mas, ó Jesus, quão escassa de luz vejo ainda nestes braços teus. Ah, contenta-me, tu que tanto me amas. Continua a me mandar-me luz. Ó meu sol, meu belo, propriamente, quero entrar no centro, a fim de ficar toda abismada nesta luz puríssima. Faz, ó sol divino, que esta luz me preceda diante, me continue junto, circunde-me por toda parte, se introduza nos mais íntimos esconderijos de meu interior, a fim de que, consumindo meu ser terreno, transforme tudo em seu ser divino. Virgem Santíssima, Mãe admirável, venha em meu auxílio. Obtenha-me de você, meu doce Jesus, graça e força para cumprir esta obediência. São José, meu amado protetor, Senhor, nessa circunstância.
Arcanjo São Miguel, defenda-me do inimigo infernal, que tantos obstáculos me põe na mente para fazer-me faltar esta obediência. Arcanjo São Rafael, e tu, meu anjo guardião, vinde assistir-me e acompanhar-me a dirigir a minha mão, a fim de que possa escrever só a verdade. Seja tudo para a honra e glória de Deus e para mim toda a confusão. Ó Santo Esposo, vem em minha ajuda ao considerar as muitas graças que fizeste à minha alma. Sinto-me toda espantada, toda cheia de confusão e vergonha, ao me ver ainda tão mais sem responder às tuas graças. Mas, meu amável e doce Jesus, perdoa-me. Não te retireis de mim. Continua derramando em mim tua graça, a fim de que possas fazer de mim um triunfo de tua misericórdia. O que me chamou assim muita atenção nessa oração de Luísa é o que geralmente quando a gente está naquele humanismo da gente, naquela santidade humana, de resistir muito àquilo que Deus pede. Sempre aquela confusão de questionando a vontade de Deus, aquilo que Deus pede. Porque a gente quer sempre se mostrar bonito externamente, belo. Tem vergonha de mostrar o seu interior, as suas misérias. Mostrar quem realmente é. Então, é uma resistência muito grande que o ser humano faz diante do querer de Deus, da vontade de Deus. Principalmente quando se está naquele humanismo, ainda naquela santidade humana, não conhece a santidade divina, não tem aquele conhecimento de Deus, quem é Jesus realmente, né? Tem aquele conhecimento muito superficial. Então, tem essa questão de respeito humano, de ter cuidado no que falar, no que dizer. Então ela fica muito preocupada em ter que escrever aquilo que se passa com ela, de ter que escrever as suas misérias, de mostrar quem ela é, o interior dela, né, para quem vai ler. Então ela fica muito preocupada com isso, de que as pessoas zombem dela, de que falem mal dela, do julgamento das pessoas, do que o confessor pode pensar dela. Então a gente se preocupa muito com isso. O ser humano se preocupa muito com o externo. Eu sou uma prova viva disso. Quando eu li esse escrito, eu vejo muito claro que a maioria tem isso, né? Mas eu vi muito claro na minha vida, assim, e na resistência de fazer a vontade de Deus. Sempre tive essa questão de ter medo de falar para as pessoas aquilo que precisa ser falado. De guardar tudo para mim, de ficar tudo aqui dentro de mim. Eu sabendo que era necessário naquele momento falar, mas eu não falava por respeito humano, por medo do que a pessoa ia pensar de mim, do medo da pessoa ficar com raiva de mim. Então, eu sempre tive muito isso, esse humanismo. Sempre tive esse medo, essa questão de virtude, de manter silêncio. Eu sempre pisava muito essa questão das virtudes, né? Da santidade humana, de manter o silêncio, a mansidão. Então, eu focava muito nisso, né? E não via o que realmente era necessário ser feito, o que Deus realmente queria. Então, no início da nossa caminhada, a gente tem muito disso, dessas misérias, de querer esconder o nosso eu, a nossa miséria, de querer fazer tudo bonitinho. Até mesmo aqui, né, em questão de meditação, a gente fica pensando, ai meu Deus do céu,
E um horário bom, a gente quer sempre procurar o melhor momento para fazer meditação. Ah, porque de barulho, não vou fazer isso porque tem barulho, não vou fazer isso por causa. Então a gente fica procurando mil e uma desculpas, né? Para querer que saia tudo bonitinho, para que as pessoas olhem e vejam tudo perfeito e não vejam nenhum defeito. E logo quando eu comecei a escutar, engraçado assim, eu lendo aqui esse escrito, primeiro escrito aqui de Luísa, lembrei muito no início quando eu conheci os vídeos, as meditações de Aline, né, no canal, logo no início. E eu ficava assim, nossa, que negócio bagunçado, né? Olha só. Ah, meu Deus do céu, quantas zoadas, e o som tá ruim, então eu não ficava, a primeiro momento, eu não prestava atenção no que importava, o que a Aline estava passando, mas eu ficava ali incomodada com os barulhos, incomodada porque o som tá não sei o quê, não sei o quê, me incomodava às vezes o jeito com que ela. Olha só as nossas misérias, nossas loucuras, como a gente é tão mesquinho embaixo, tão. Quanto Deus tem que ter paciência e misericórdia com a gente, viu? Quanta paciência, quanto trabalho Deus tem diante dessas nossas misérias, dessas nossas desobediências, subjeções, tudo, né? De querer tudo perfeitinho do nosso jeitinho. Tem que ser tudo conforme o nosso jeito. Mas aí depois eu fui observando, parando mais, de acordo com o que eu fui acompanhando, eu fui esquecendo mais isso. Parar de prestar atenção nesse ver a simplicidade de Deus, agir de Deus, né? Que ele não queria nada perfeito e belo, ele queria a simplicidade, o que ele queria que eu focasse e que as pessoas vissem, é a mensagem em si, o que ele queria que as pessoas conhecessem, né? Que o reino da vontade dele, a divina vontade, o dom da divina vontade, o livro do céu. Então as pessoas estão perdendo muito o tempo delas em querer estar tá bonito pro outro, em estar tá tudo perfeitinho, em estar tá tudo certinho para a sociedade, que ir de acordo com a sociedade, e não olha para o interior o que precisa ser feito. Né? Como ninguém vê o que está dentro de você, então tá tudo certo, você dá para disfarçar, mas Deus tudo vê. Deus conhece nossas misérias, nossos defeitos, e ele tem o seu modo de trabalhar com cada alma, né? Porque ele conhece as misérias de cada alma, as dificuldades, a personalidade. Afinal de contas, é a sua criação, ele criou, ele sonhou com cada um de nós, com cada alma, ele criou, pensou em cada detalhe, nos seus defeitinhos, nos seus olhos, em tudo que teria que ser. Então ele conhece melhor do que ninguém. E sabe de todas essas nossas dificuldades, né? E mesmo assim nos ama, e mesmo assim nos escolheu, nos chama para esse alto grau de santidade, mesmo não merecendo, que ele, melhor do que ninguém sabe, enquanto não merecemos nada. E ele também não precisa da gente, mas ele nos quer mesmo assim. E ele nos ama e quer passar, né, o conhecimento dele, o amor dele para nós, para ter essa troca de amor, né? Ele nos ama e devolver esse amor dele para ele. Viver, né, nessa santidade divina. Olha que coisa linda, olha só o grau de dignidade que Deus nos coloca, né? É muito lindo quando a gente para meditar. Então, aqui com Luísa, ele também tem todo aquele processo com Luísa de purificação, né? De trabalhar essas objeções dela, porque por muito tempo ela ficava, né, nessa repugnância de querer, de descrever, de expor o seu interior, as suas misérias, o que acontecia com ela, o que se passava com ela. Ela tinha muita vergonha de expor tudo e as pessoas achar que ela estava enganada, e até mesmo ela achava que não se achava
que às vezes até mesmo ela achava que era o demônio que estava ali, né, enganando ela. Por muito ela fazia isso, né? Então Deus sabe muito bem trabalhar com cada alma, tem seu tempo, é no tempo dele, não é no nosso. E a gente só precisa confiar. Confiar, entregar a nossa vontade, as nossas misérias a Deus. Confiar que Ele, melhor do que ninguém, sabe o que faz, sabe o que é melhor pra gente. E é isso. É isso que eu, lendo essas primeiras escritas de Luísa, me mostrou, assim, me transmitiu, né, essas misérias da gente, essas subjeções da gente, essas resistências, essa paciência que Deus tem que ter com a gente. Confiar, entregar toda a confiança em Deus, nas suas decisões, no seu querer, porque por mais que seja difícil, aos nossos olhos é assim, contraditório, digamos assim, mas como? Não tem nada a ver. Mas a forma como a gente pensa não é a forma que Deus pensa, né? É isso que a gente tem que também prestar, ficar atento a isso. Ficar atento a isso e estar aberto. Estar disposto, aberto, livre, deixar Deus nos libertar dessas misérias, desse humanismo, desse mimimi todo da gente. Isso é simples. Isso é isso. É isso que Deus tem, é isso que se nos torna belo. Essa simplicidade, a diferença que temos. É isso que se torna belo, bonito. Amém? É isso então. Fiat, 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 Deus abençoe a todos.